E como essas seitas conseguem atrair tantos seguidores? Como funciona a linguagem secreta das seitas? Ou seja, uma forma de usar as palavras para promover ideologias, atrair seguidores, convencê-los a permanecer no grupo e, por vezes, fazer coisas terríveis. Eu vou falar também sobre como esse tipo de linguagem tem entrado no nosso cotidiano sem a gente perceber. No século XVI, era usado para descrever grupos que simplesmente cultuavam divindades. E depois, a partir do século XIX, passou a se referir a novos grupos religiosos heterodoxos, ou seja, afastados do cristianismo tradicional, mas não necessariamente nefastos. Então, como essas seitas conseguem atrair seguidores? E quais os métodos utilizados por elas? Que não é possível convencer uma pessoa de que ela tem que acreditar em alguma coisa sem que ela tenha pelo menos uma predisposição em acreditar naquilo. Mas é a linguagem utilizada por essas seitas que ajuda a obscurecer as verdades para plantar uma ideologia. A gente separou 7 desses métodos de linguagem usados pelas seitas. Vamos a eles. O primeiro é chamado de bombardeio de amor. É uma forma de converter as pessoas, fazendo com que elas se sintam especiais e compreendidas. Para fazer isso, o líder ou líderes da seita dão uma atenção personalizada a um indivíduo, através de um bombardeio de elogios. E assim, a pessoa passa a se sentir notada, e suas chances de se apegar cada vez mais à seita aumentam. Essa pessoa talvez esteja há muito tempo procurando respostas para problemas que podem ser pessoais, espirituais ou existenciais. Mas isso nem sempre é suficiente. As seitas também precisam gerar um clima de nós contra eles, separar quem está dentro de quem está fora. Para isso, os líderes usam a chamada linguagem de código inclusivo. Eles introduzem lentamente palavras carregadas de muita emoção e uma terminologia especial para cada seita. Esses códigos fazem com que as pessoas que estão dentro do grupo se vejam como separadas ou superiores aos que estão fora. É a ideia do nós contra eles que serve tanto para animar os que estão dentro do grupo, quanto para criticar os que estão fora. Uma outra forma de convencimento é o que podemos chamar de frase de efeito. São palavras e expressões carregadas de significado, que podem se assemelhar a bordões. A ideia foi cooptada por Huey P. Newton, um dos fundadores do Black Panthers Party, ou Panteras Negras em português. A cooptação de termos e conceitos. O mesmo é feito pela Cientologia, um movimento surgido nos anos 50, nos Estados Unidos. Mas em vez de conceitos políticos, os cientólogos cooptam termos científicos para legitimar o seu discurso. Eles utilizam palavras científicas como engrama, por exemplo, que se refere a um registro duradouro de percepções sensoriais que é deixado nas células humanas. Só que nesse culto, o termo tem a ver com marcas ou hematomas espirituais das quais as pessoas devem se livrar por meio da cientologia. O livro de Mormon também relata o Evangelho de Jesus Cristo, ou o mesmo Evangelho, só em um lugar diferente. A Bíblia foi escrita em Jerusalém e o livro de Mormon foi escrito aqui nas Américas. Outra estratégia usada pelas seitas são os eufemismos para a morte. O líder do grupo Heaven's Gate, ou Portal do Céu em português, Marshall Harris Applewhite, foi um dos que adotaram essa estratégia. O Heaven's Gate era um culto inspirado em ficção científica e na crença na vida alienígena, e que tinha um repertório linguístico diferente, que unia termos da ficção científica e o latim do Antigo Testamento. A ideia era fazer o pequeno grupo de seguidores se sentir como uma elite intelectual.
Applewhite se referia ao corpo humano como containers que podiam ser descartados para uma existência superior. Ele dizia que seus seguidores tinham que superar as suas vibrações energéticas para sair de seus veículos, ou seja, seus corpos, e fazer seus espíritos ressurgirem a bordo de uma nave espacial. A ideia era encontrar um próximo nível evolutivo acima do humano. À primeira vista, parece uma seita esquisita e até boba. Agora vamos ao último método da linguagem secreta, uma maneira de evitar questionamentos que possam fazer a seita desmoronar. Apesar de convincentes e sedutores, os líderes de seitas não são capazes de se mostrarem como gênios iluminados 24 horas por dia, 7 dias por semana. Por isso, é necessário achar uma maneira de eliminar rapidamente o pensamento independente e os questionamentos. E é aí que entram os clichês destruidores de raciocínio, ou seja, frases feitas que põem um fim rápido a pensamentos inconvenientes. Esse termo foi cunhado na década de 60 pelo psicólogo Robert J. Lifton. Trata-se de uma expressão comum que pode ser memorizada e repetida facilmente e tem como objetivo acabar com questionamento, pensamento ou análise independente. Montel afirma que esse tipo de expressão é convincente porque lida com a chamada dissonância cognitiva. Traduzindo, com as ideias conflitantes que podem vir à sua mente ao mesmo tempo. Os clichês destruidores de raciocínio aliviam essa discórdia e te ajudam a seguir em frente. É algo semelhante a frases comuns que usamos no nosso dia a dia, como "tudo acontece por um motivo" ou "Deus quis assim". Aliás, isso nos leva a como esses conceitos e métodos utilizados por seitas estão presentes no nosso cotidiano. Elas acontecem em situações menos macabras, sem que a gente perceba, mas estão lá. Outro lugar que também acaba preenchendo esse espaço falado por Montel são as academias, ou o mundo fitness de um modo mais geral. Para se ter uma ideia, a empresa tem como lema a frase "Encontre o seu espírito". E nas paredes de qualquer uma de suas sucursais é possível ler frases como "aspirar e inspirar" e "mude seu corpo, comece sua jornada". Algo que a gente vê em todo tipo de marca e negócio, e o tempo todo. No ano de 1820, um menino de 14 para 15 anos chamado Joseph Smith, ele vivia no condado de Nova York e naquela época houve um movimento grande, religioso, e várias religiões atraindo pessoas para cada uma da sua organização. E Joseph Smith, vendo isso, ficou um pouco confuso. Ele disse: como que tem tantas religiões? Eu gostaria de saber qual é a religião verdadeira. E ele orou para saber se qual daquelas igrejas ele devia filiar-se. E foi dito a ele que era para ele esperar. Depois disso, do período de 1820 até 1830, Joseph Smith recebeu algumas visitas de seres celestiais, anjos, que ensinaram e deram instruções para ele. E dentre essas instruções, em 1830, no dia 6 de abril, com 6 membros presentes, a igreja foi, vamos dizer, inaugurada. Porque toda boa árvore dá bons frutos. Então, uma prova de que Joseph Smith foi um profeta e de que a Igreja de Jesus Cristo ela foi restaurada hoje é o próprio Livro de Mórmon. Bem, a Igreja Adventista do Sétimo Dia surgiu nos Estados Unidos, fruto de uma grande decepção por volta do ano de 1844. Porque em 1831, Guilherme Miller começou a pregar a volta de Jesus e então ele pregou até 1844, só que Jesus não veio em 1844, então houve uma grande decepção. Então muitos daqueles milhares de crentes criam no segundo advento, como Jesus não veio, eles voltaram para suas igrejas, alguns debandaram da fé,
mas houve um grupo que permaneceu fiel estudando sobre o segundo advento. E com nova luz, eles entenderam que a volta de Jesus ainda estava para o futuro, e em 1860, esse grupo, ele deu o nome à igreja de Igreja Adventista do Sétimo Dia. E as suas doutrinas são todas baseadas na Bíblia, na Palavra de Deus. São 28 crenças fundamentais. Nós cremos na Bíblia como a Palavra de Deus. Nós cremos na Trindade, Deus o Pai, Deus o Filho, Deus o Espírito Santo. Nós cremos no juízo, cremos na volta de Jesus, cremos na mortalidade da alma. Cremos que os mortos que hoje estão no pó da terra, né, ressuscitarão um dia quando Jesus voltar e receberão a sua recompensa. Aqueles que foram obedientes a Jesus receberão a recompensa da vida eterna, e aqueles que não foram, infelizmente, receberão a morte eterna. Na mesa de um cristão adventista do sétimo dia, não entra, por exemplo, porco. Por que que não usamos o porco? Deus faz uma separação entre as carnes que podem ser comidas, e na Bíblia elas são consideradas como limpas, para as carnes que não devem ser comidas, que são consideradas imundas pela Bíblia. Então o porco faz parte disso daí. Mas nós não usamos também o tabaco, o fumo, não usamos drogas, não usamos bebida de álcool, porque estas coisas, elas acabam sendo ruins para o organismo, são perniciosas, né? Então, a porção de alimentos, frutos do mar, por exemplo, nós não consumimos também. Agora, quando nós vamos avançando no conhecimento, nós vamos abandonando algumas coisas que, mesmo sendo permitidas pela Bíblia, nós descobrimos que elas acabam não fazendo muito bem, né? Então, alguns já não comem carne vermelha, por exemplo. Nós trabalhamos muito, não só a questão da alimentação, mas a questão da temperança em todos os aspectos, que envolve beber água, luz solar, respirar um ar puro, praticar exercício físico, ter o repouso do sono. Então, nós nos preocupamos, no geral, com a saúde e o bem-estar de nossos membros, e recomendamos isso conforme a Bíblia indica, que a vontade de Deus é que nós tenhamos muita saúde para que o Espírito Santo more em nosso corpo. Uma das doutrinas distintivas da Igreja Adventista do Sétimo Dia é a observância do sábado. Lá em Êxodo capítulo 20, versículos 8, 9, 10 e 11, diz assim: lembra-te do dia de sábado para santificar. 6 dias trabalharás e farás toda a tua obra, mas no sétimo dia, que é o sábado do Senhor teu Deus, não farás nenhum trabalho. Então, esse versículo de Êxodo capítulo 20 nos reporta a Gênesis, lá no início de toda a criação, que diz que Deus, quando criou todas as coisas, e aí ele abençoou, santificou, né, e descansou no sétimo dia. Então, lembrando desse Criador e por obediência a ele, eu guardo o sábado. Então, o sábado me faz lembrar que há um Criador. Bom, o sábado, na verdade, ele começa para nós no pôr do sol de sexta-feira até o pôr do sol de sábado.